Oi pessoal, bom dia, bom dia. Tô saindo de casa aqui para trabalhar. Tava tomando café aqui com os meus filhos, com a minha esposa. Essa é a nossa rotina aqui familiar. E eu vou mostrar para vocês agora como que vai ser o nosso dia dentro da Medcar, fechou? Vambora? Está aqui a Medcar. Essa é a nossa empresa. Já vamos chegar mostrando aí tudo que está acontecendo nesse momento. Essa é a nossa empresa e nós já vamos mostrar aqui para vocês. Fala pessoal, ó, chegamos aqui na Medcar e eu vou mostrar para vocês agora. Ó, aqui é o nosso espaço onde tem umas máquinas aqui esperando o motor, vindo peças de fora para poder montar um V6 biturbo. Esse Corolla é nosso, é um Corolla híbrido que nós usamos aí no dia a dia, inclusive até nos treinamentos. Ó, fica ligado aí que tem muito conteúdo de híbrido elétrico também. A M6 está esperando peças de motor também, inclusive... Nós estamos aí até namorando essa M6 aí para um projeto. O que vocês acham? Quem sabe a gente pode se tornar dono desse brinquedo aí. Aqui nós temos os GTRs. Aquele GTR está fazendo transmissão. Esse aqui já está pronto. Aqui tem a máquina UTV. Nosso brinquedo aí de fazer aí algumas trilhas. Rally. É a nossa diversão, né? Está aí um Polaris Pro R. Esse é o UTV. Considerado aí o TV mais rápido do mundo. É isso mesmo. Esse UTV é considerado o TV mais rápido do mundo. É um 4 cilindro 2.0. Original ele tem 232 cavalos, se eu não me engano. 230 cavalos, tá? É, mas esse aqui já tá com remap. Transmissão CVT com conjunto moderno do 2024. Esse aqui é 2022. E tá aí a máquina. Já pensou você andar aí no TV mais rápido do mundo ou não? Uma hora aí a gente faz um vídeo mostrando para vocês como essa máquina se comporta no barro, como se comporta nos pisos irregulares. Fechou? Mas vamos lá. Então, essa parte da frente da Medcar nós deixamos realmente mais para guardar carros prontos, tá? E também para fazer alguns eventos. Tá? E tem carros aqui, claro, esperando peças, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês a nossa relíquia Fórmula 1, uma MP4 McLaren, que está expostas aí para relembrar aí a época do Ayrton Senna. Esse Mustang foi feito muito trabalho aqui dentro da empresa também, câmbio, motor, suspensão. Foi feito muitas coisas nesse carro. Dodge Ram está fazendo transmissão. Essa Mercedes está pronta. Depois eu mostro para vocês o PPF. Olha lá, aquela máquina lá. A gente tem uma plotter que faz o corte a laser do PPF. Tá? Então olha só. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Essa plotter ela faz o recorte, tá? Da película, né? Que é aplicada nos carros. Nós trabalhamos aqui também com PPF, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Ó, o cara que fica buzinando, estragando o vídeo, é esse aqui. Não tem o que fazer, né? Daí fica buzinando aí, mas tá tudo bem. Aqui nós temos uma área de descontração, descompressão, né? Mas aqui é para os clientes usarem, né? Tá aí um simulador de Fórmula 1. Inclusive, esse simulador é assinado pelo Dave King. Ele teve no Brasil e veio aqui e acabou assinando, né? Nós temos também aqui, ó, uma área gourmet dentro da Medcar, que é para poder fazer aí alguns eventos com a nossa equipe, com os nossos alunos e também com os nossos clientes. Então nós trazemos muitos empresários aqui para dentro da empresa, onde a gente apresenta a empresa durante uma noite de vinho, um churrasco, um costelão. Né, sempre de uma forma descontraída. Você já ouviu o termo vender sem vender? É isso que nós fazemos
nessa área aqui. Fechou? Vamos lá, vamos conhecer a Medicar agora. Vai dó. Tamo aqui. Estamos aqui então na frente da Medicar e olha só, vou mostrar para vocês aqui o portão de acesso à oficina. Lá na frente nós temos aquela parte, né, onde tem a área gourmet, a parte que os carros ficam, né, guardados, esperando, né, esperando clientes, esperando peças, ou até mesmo fazendo algum trabalho de PPF, de estética, às vezes até remap é feito lá na frente, tá? Mas são duas portas aqui nas laterais e tem um portão nos fundos, que acessa o lavacar. Mas eu vou mostrar para vocês aqui a entrada do cliente na nossa empresa, tá? Então vamos lá. Então, o cliente chega, ele para o carro exatamente aqui nessa porta. E aqui nós temos a recepção. Então aqui na recepção. Bom dia. Bom dia. Agora eu tô gravando. Agora tá certo. Então aqui as meninas, elas fazem aí o atendimento inicial ao cliente. O velho Dota tá aí também preparado. De novo, sempre. Atuando. É isso aí. Mas aqui é feito o cadastro do cliente, né? Então é feito um checklist completo. Depois num outro vídeo eu vou mostrar para vocês os detalhes desse checklist, como que ele é feito, tá? Mas aqui é onde a gente tem aí a recepção, né? O início do atendimento ao cliente. O cliente deixa o carro aqui e depois, né? Aqui tem uma corrente, que então essa corrente ela isola a entrada do veículo. E depois de aberto essa ordem de serviço, ela vem aqui para o quadro. Então nesse quadro de planejamento, que inclusive eu já recomendo para vocês, ó, a Isoflex, tá? A Isoflex é uma empresa em Curitiba especializada, tá, em fazer gestão à vista. Então eu tenho muitas ferramentas da Isoflex e esse quadro aqui, ó, mudou a maneira com que eu estou conduzindo os serviços aqui no pátio da oficina, tá? Deixa eu ampliar a câmera aqui para vocês entenderem. Então todos os carros que estão aqui já estão com uma ordem de serviço e estão na agenda, estão com ordem de serviço aberto no sistema, né? Olha o Thiagão trabalhando aí. Bom dia, Thiagão. Bom dia. Como que você tá? Tudo certo? Tudo certo. Então tá bom. Olha aí, o cara é organizado, hein? E não foi só pro vídeo não, né, Thiagão? Foi não. não foi planejado não, né? Nada combinado. É, legal. Mas ó, o Thiagão tá trabalhando aqui nessa transmissão CVT. É um JF015 e ele vai fazer aí a troca do fluido, é isso ou tá fazendo diagnóstico? É diálise. Diálise, tá, show de bola. Então já tirou os dois filtros, um que vai no cárter e um que vai na lateral nesse suporte aqui. Olha aí, ó. Show de bola. Trabalha num processo aqui, ó, de separação e organização de parafusos, porque fica muito mais fácil, né, você trabalhar dessa forma. A ordem de serviço fica aqui na lateral do carrinho, né? Já está aprovada aí a substituição desse fluido, né? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Tá já os dois filtros e a diálise, tá? Ó. O serviço aqui que vai trazer um faturamento de R$ 2.100, tá bom? Já está aprovado, com a data, inclusive, e a assinatura da consultora comercial, que é a Larissa. Tá bom? Tem todos os dados aqui do carro e do cliente. Troca de óleo do câmbio. O cliente solicitou um orçamento de troca de óleo de motor e filtros. Fazer uma avaliação de estética e lavagem de entrega. Prazo combinado, fim do dia. Tem histórico da Medicar? Não. Então olha aí que legal, né? Então aqui nós, o Thiagão aí vai fazer todo o procedimento com a máquina, né? Então primeiro é feita uma limpeza, troca dos filtros e depois ele vai seguir aí com o que a ordem de serviço ali tá exigindo, né?
A máquina de troca de óleo tá lá naquele cantinho, ó, motor E. Depois eu mostro para vocês um pouco mais dos equipamentos aqui na Medcar, tá bom? Então, cada carro aqui tem um técnico responsável, né? O pessoal tá trabalhando aí. É, o pessoal trabalhando com diagnóstico. Volvo aguardando algumas peças. O Peugeotzão lá tá no, na pauleira. Esse é um Golzinho Relíquia, placa preta, que nós estamos fazendo aí vários trabalhos. Esse cliente tem muitos carros e ele traz todos os carros dele aqui para nós, tá bom? Então, deixa eu virar a câmera aqui e mostrar para vocês aqui a Medcar. Então, o nosso dia a dia começa realmente aqui, ó, no Bom Dia ao Cliente, na organização da agenda através do quadro de planejamento e um alinhamento que é feito com a equipe logo cedo em relação a quais carros vão ser trabalhados, né, durante o dia a dia, tá bom? Bom dia, tudo bem? Como que você tá? Ó, esse aqui é um cliente nosso. Como que você tá? Tudo bom? Tudo bem, beleza, você? Graças a Deus. Ó, esse é o cara que leva os nossos clientes, opa, aí de volta pro trabalho e de volta para casa, né? A gente tem uma parceria aí bem legal. Olha lá o carro dele lá, ó. A gente não é os especializados em híbridos. Então a gente contratou aí um Uber, né? Claro, não é um Uber comum, né? É um Uber especial, mas que pega um carro híbrido para levar os nossos clientes. Já conhece um pouco sobre o carro. Já, é isso aí. Obrigado, tá? Boa semana. Então a gente fez essa parceria, porque é mais barato para nós ter a parceria com ele, onde ele já divulga os nossos trabalhos também. Então olha só a visão. Além de eu ajudar ele no trabalho, né? Nós também divulgamos a nossa oficina através, né, da recomendação e da indicação dele. Então nós somos um vendedor do trabalho dele e ele é vendedor do nosso trabalho. E assim a gente tem uma parceria muito saudável. Legal, né? Então, gente, é isso aí. Tá aí o dia a dia da Medcar. Aqui é só o bom dia, tá? No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês em detalhes tudo que tá acontecendo aqui. E se você ainda não está inscrito no nosso canal ou não curtiu esse vídeo, por favor, se inscreve no canal, deixa um joinha, tá? Deixa uma curtida aí e vamos começar a trazer para vocês a experiência do dia a dia aqui da Medcar e a minha experiência como gestor, como mecânico, como um líder, como instrutor, como pai de família, tá bom? Tamo junto, Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.